Guarapari, terra de belezas que encantam e de um povo que inspira. São 134 anos de cidade, são 134 anos de histórias escritas no olhar de quem nasceu aqui e no coração de quem escolheu viver nesse lugar. Do mar que acolhe, às ruas que guardam memórias, Guarapari é feita de tradições, trabalho, alegria e esperança. Hoje celebra mais do que um aniversário. Celebramos cada sorriso, cada conquista, cada geração que ajudou a construir essa cidade que tanto amamos. Parabéns, Guarapari, 134 anos de orgulho, história e futuro.